estilo das varoas cristãs. E o estilo de hoje é a varoa worship. E quem menos eu poderia escolher, né? Quem melhor do que Isadora Pompeu, a garota mais worship que eu conheço. A garota worship é aquela que sempre usa uma calça skinny ou uma calça largona, com um blusão, uma jaqueta jeans, um tênis, nunca pode faltar no seu look. Sua adoração é a mais espontânea possível. Ela bate cabelo, ela se joga no chão e sempre dá um cheio no meio do louvor, no meio da pregação. A garota worship, ela é sempre muito espontânea. Fala em línguas quase sempre, porque tá sempre batizada no Espírito, glória a Deus. Mas ela não é aquela garota assembleiana. Ela é meio diferentona, naquele estilo, naquele naipe. O fato importante também é que ela sempre se derrama no chão. Se ela não se derramar no chão, tenho sérias dúvidas se ela é uma garota worship. Comenta aí embaixo quais tipos vocês querem ver aqui nos próximos vídeos.